Alice, se for você, me liga de noite, que é a hora que eu tô em casa. O que eu mais quero é falar com você. Você só deixa uns recados de vez em quando, mas nunca deixou o telefone. Se você não for Alice, enfim, deixa o seu recado depois do bip. Obrigado. Tchau. Alice, se for você, é você que às vezes desliga quando eu atendo? Por que que você liga pra cá pra não falar comigo? Deixa eu falar com você, deixa o seu telefone. Bom, se você não for, Alice, enfim. Alex, sou eu, Alice. Meu pai morreu. Eu tô aqui em São Paulo. Voltei, mas eu não vou ficar. Eu não quero que você se preocupe, nem pense em ir ao velório, essas coisas. Não sei o que fazer, Alex. Eu tô no aeroporto, acabei de desembarcar. Bom, eu te ligo depois. Alice, sou eu. Eu vim atrás de você no aeroporto, não sei nem porquê. Agora que eu não te encontrei, essa ideia parece uma ideia meio idiota. Eu não sei o que dizer sobre seu pai. Eu sinto muito. Eu também não sei se você vai pra casa da sua mãe ou pra um hotel. Dona Marta, se a Alice não tiver aí, a senhora me desculpa. Mas ali, se você tiver, por que que você me ligou assim que você chegou? Você quer me ver? Onde é que eu te conto? Me liga, Alice. Alex, sou eu. Você ouviu meu recado? Eu vim direto pro velório. Eu vou enterrar meu pai, Alex. Eu queria te ver, eu acho. Eu preciso, eu acho. Hoje. Eu volto pra Londres hoje no voo da noite. Eu não posso ficar. Onde é que você tá? Me liga, Alex. Eu vou pra casa da minha mãe depois. Alice, eu ouvi seu recado. Eu preciso te ver faz um ano. Tô tentando te achar. Mas como é que eu vou te achar nessa cidade imensa, Alice? Você ainda lembra dos caminhos daqui? Eu me perco quase todo dia. Quando você chegar aí, me liga. E, Dona Marta, desculpa, eu só liguei de novo porque ela disse que ia pra aí. A senhora, me desculpe. Meus sentimentos. Onde naufraga uma barca que o leme perde, coitada, essa barca sou eu. A naufragar na existência.
este é que é o mar. Socorre-me com a luz desses faróis que são teus olhos azuis. São dois lírios os teus seios alabastrinos, quase divinos, parecem feitos para o meu beijo. Muito almejo dos lábios teus o dulçor, pela glória do nosso amor. Alex, sou eu. Eu tava indo pra casa da minha mãe e ouvi no rádio aquela música. Aquela que você sempre me fazia ouvir quando a gente entrava no seu carro. Queria te contar isso. Eu não cheguei até a casa da minha mãe. Não consegui. Vim ficar sozinho em outro lugar. Olhar um pouco essa cidade. Eu nem me lembrava como é que ela era. Onde é que você tá? Você nunca vai atender esse telefone? Agora eu tô aqui. No lugar onde a gente vê a cidade de fora. Eu preciso sair da ilha pra vê-la, lembra? Achei que de repente você ainda tivesse esse hábito de vir aqui algumas tardes. Perder é um buraco negro, Alex. Em momentos como esse, tudo te puxa pro nada. Eu odeio perder. Especialmente quando eu perco de mim mesma. Alex, faz um ano que eu fui embora. E eu tô indo de novo. Onde é que você tá? Onde? Será que a gente não tem que se encontrar nunca mais? Porra, eu precisava de você. Agora. Você lembra que um dia a gente combinou que se a gente se perdesse um do outro aqui nessa cidade ou na vida, sei lá, a gente se encontrava em um lugar? Primeira visão mais bonita dessa cidade? Você lembra? Eu tô perdida. Tô perdida. Então eu tô indo pra lá. Ah, um dia que eu fui embora, você me perguntou o que era o destino. E eu não sabia. Alice. Pelo amor de Deus, onde é que você tá? Eu não consigo falar com você. Parece que você não quer me encontrar. Até quando você tá perto, você tá longe, Alice. Você continua com essa mania de aumentar o buraco em vez de só sair dele. Mas eu tô te procurando, mesmo assim. Eu lembrei que quando você ficava triste, realmente triste, você vinha aqui, nesse lugar do parque. Você gostava de ficar aqui. Dá pra sentir a paz, se dizia. E eu tô aqui. Mas você não. Nem a paz. Bom, chega de ligar pra sua mãe que ela vai acabar me matando. Me conta, Alice. Me conta, por favor. Me conta, Alice. Alex, parece brincadeira. Uma daquelas coisas que acontecem em filmes. Eu tô te esperando aqui no alto desse prédio, sem saber se você vem, e mesmo assim eu fico esperando. Aliás, acontece mesmo, naquele filme que a gente viu junto umas 4 vezes. Mas eu vou ter que ir embora. Eu não consigo parar de pensar em você. Talvez por isso eu tenha medo de você, de falar com você. Eu tava com medo de te ver.
Acho que até fico aliviada de você não estar aqui. Eu não sei se ia dar certo. Nem ia saber como te encarar. Aqueles mapas de Londres que você me deu de presente no dia que eu fui embora, lembra? Já estão todos rasgados. Mas são os únicos que eu tenho. Os únicos caminhos que eu sei tomar agora. Longe é só um lugar onde a gente nunca vai. Tchau, Alex. Ah, sua secretária eletrônica me cortou. O destino é aquilo que sai de você e enfrenta o mundo. Onde é que você tava? Eu te procurei pela cidade inteira. Não posso mais sair. Só queria te ver. O quê? Você continua linda. Não tô conseguindo te ouvir. Tudo bem. Tudo bem. Vou te telefonar. Me liga. Eu te amo. Preciso ainda seguir. Leve-me com você por direção qualquer. Sei que não vai haver a rota exata. Deixe correr em vão, sem fundo esta paixão. Rio que esta cidade se desfaz, se refaz sem fim. Mesmo assim, não me encontro nela, me escondo nela, não sei mais de onde vim. Perambulo sem precisão, transeúnte comum. Não me acho na multidão, sou igual qualquer um. Leve-me com...